a escada rolante, ó, tem neve aqui, cara. Menos 6 graus. Tá, vamos pegar o trem aqui. Porra, fechou na minha cara. Vamos pra Downtown Denver. Station. Let's see. Tô aqui já em Downtown Denver. Ali o Union Station ali atrás. Resolvi andar até o hotel. Uns 20 minutos andando aqui. Olha que neve suja na rua. Eu nem tô acostumado a ver neve, na verdade. Onde eu moro não tem. Aliás, dirigir uma hora pra montanha até tem neve, mas onde eu moro realmente não tem. Olha isso. E é isso. Vim sozinho pra cá. Essa é uma das... eu fui nessa... convenção, não é convenção, é um evento, né, do East Denver, 2 anos atrás, e é uma das, quando eu fui não tinha nenhum youtuber, nem os gringos, nem nada aqui, não tinha ninguém. Eu achei uma convenção, assim, pelo que eu já vi, é uma das melhores que tem, né, vai ter, tá tendo vários eventos agora, que vão acontecer, tem o Bitcoin Miami, que... Eu não tenho interesse de ir pra lá, na verdade, porque é muito... Sei lá, eu não vejo muito o porquê de ir pra lá. Deve ser legal, se eu pudesse ir até ia também. Mas eu tinha que escolher uma, né? No meu caso aqui eu tinha que escolher uma. E essa daqui eu sei como que é mais técnica e tal, esse evento. Ah, como o evento é mais técnico... Eu decidi vir pra cá de novo. Eu já conheço, né, o evento. Não sei qual o tamanho que vai estar agora. Parece que é maior, a gente vai ver lá. É, mas esse evento aqui tem muita informação boa, assim, né? Porque são vários projetos, altcoins, né? É Web3, né? Web3. É um evento de Web3, é NFTs. DeFi. Então vai ter muito mais informação do que uma convenção de Bitcoin, por exemplo, né? Então vambora, isso aí. Tchau, tchau, tchau.